Ao longo dos últimos anos, o trabalho conjunto desenvolvido pela Federação Portuguesa de Futebol, pelo Governo e por diversas entidades do Estado português, tem permitido estreitar a relação entre Portugal e a UEFA, afirmando Portugal como um parceiro de referência da UEFA. Em 2019, recebemos em Portugal a fase final da Liga das Nações. Durante o dificílimo período da pandemia e fruto do reconhecimento internacional da qualidade da nossa resposta ao desafio da Covid-19 e da estratégia bem-sucedida que implementámos para a retoma das competições desportivas nacionais, organizámos em 2020 a Final 8 da Liga dos Campeões e em 2021 a final da Champions. E numa altura de grande brilhantismo da nossa Seleção Nacional Feminina de Futebol, que daqui aproveito para felicitar mais uma vez, por pela primeira vez ter qualificado para uma fase final do Mundial, somos novamente candidatos à organização em 2025 da final da Liga de Campeões Feminina, uma competição que já no passado acolhemos com sucesso.